Chegou. Cara, aqui do lado de... Esse aqui que pegou, né? Tem. Eu tô pegando o coração. Coração perto do pulmão. Mas ele acertou aquele cara lá, tá? Acertou. Da moto. Ele acertou os dois, cara. Mas não tem sangue, nada. Não. A gente tava lá no posto também, não vimos nada, nada, nada. Eu acho que é beleza.